Está começando o Jornal Fanfa Treta, notícias e tretas de bandas e fanfarras do Brasil e do mundo. Mais um quadro aqui do seu canal Banda Show. E vamos direto para as notícias. Com a aproximação do concurso de Mata de São João, vamos ver como estão os grupos. Vamos ao grupo Fanfarra com Recursos. É, no Fanfarra com Recursos aí, quem tá surpreendendo esse ano é a famosa que tá vindo naquela pegada de Lady Gaga. Tá arrasando, FAMOP. É, a FAMOP vindo na pegada de Gaga, já tem aí seus 30 pontos. A BAMUC vem aí com 29 pontos. E FANSEB com 20 pontos também. E a FAMUF com 17 pontos. Quem vai ficar, quem vai subir? Quem vai ficar, quem vai subir? Grupo Marcial de Acesso. Esse ano não tem ninguém, nem chororô. Quem ganhar e ficar em segundo vai ter que subir, vai ter que disputar com Bamuca, com Dragões, com Nova Geração, com Falcões, Cobraque e etc. Larguem o anjo do grupo de acesso. Se ganhar, vai ter que subir. Vamos ver como é que está então o grupo Marcial de Acesso. Esse grupo também promete pegar fogo lá em Mata de São João. Aí nós temos a FAMASP com 29 pontos, a Banjac indo fazer sua última praça em Mata com 20 pontos, Bamur de Lauro de Freitas com 24 pontos, Olímpica com 19 pontos indo fazer também a sua última praça, e a Fanjuca de Gandu também, com agora não acontecendo mais Simões Filho, ela vai para a Mata de São João para tirar a média. Como ficará esse grupo? Quem vai ficar? Quem vai subir? O que é isso aí, Didi? Que música é essa aí? Tira isso aí, rapaz. Isso aqui é um jornal de respeito. Passa de besta? Ora. E vamos agora ao grupo Fanfarra Show. Temos aí uma disputa também muito boa nesse grupo em Mata de São João. Temos a Fanceb com 27 pontos, Pioneiros de Araçás com 15 pontos, Bamar com 10 pontos, Estilos do Brasil com 10 pontos, e Fanjukma de Alagoinhas com 9 pontos. Como será que vai ficar esse grupo? Quem será que vai pra final? Quem será que vai fazer uma boa apresentação pra tirar a média, já que Simons Filho não vai ter? Deixem aí nos comentários a sua opinião sobre esse grupo, que tem uma disputa boa. Temos aí brigando aí a Bamar e a Estilos, que as duas têm que ficar na cabeça, né? Porque já com o cancelamento da praça de Simons Filho, vão ter que tirar a média e vão ter que fazer uma boa apresentação. Assim também como a Fanjukma. Temos também aí Pioneiros, que estão na disputa com 15 pontos. E esse grupo promete, o que o próprio nome diz, Fanfarra Show, promete ser um show à parte o grupo. Quem será que vai ficar fora da final da terra de Dona Cano chamou, eu vou, Dona Cano chamou. Eu tenho mais que ela chame outro lá, né? Porque eu estou chamando, não, porque agora ela tá lá em cima no céu, ela sabe sei lá onde é que ela tá, né? Mas brincadeiras à parte, deixem a opinião de vocês. Enquanto isso, no grupo Marcial Show, também conhecido como Banda Show. Aumenta o som! África Yoyo, Salvador, meu amor, a raiz de todo bem, de tanta fé, do canto candomblé. Gosto muito de te ver, Rianzinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, Leãozinho. Alagoinhas é um centro de união, portal de ouro antigo do Grande Sertão, aonde se pode contemplar ruínas de luz de se encantar. Minha cidade é aconchego e calor, na feira mais famosa do interior. Nós temos aí a integração da Bahia, né? Reinando sozinha no grupo, que esse ano
foi lançado o grupo Banda Show. A integração vem aí fazendo seus ensaios de luxo no campeonato. E infelizmente esse ano não temos aí as concorrentes devido a alguns problemas aí individual de cada banda. Mas esperamos que no ano que vem apareçam não só as concorrentes de sempre, né? Que é quem sempre segura esse grupo já há muitos anos, que vem crescendo e evoluindo. São essas três mesmo que sempre seguraram o grupo ali aos trancos e barrancos. E que venham outras bandas também para crescer, né? O grupo Marcial Show ou Banda Show, né? Que seria o mais correto. Enquanto isso, a integração aí vai fazendo seus ensaios de luxos, sendo campeã sem concorrente, mas também a campeã merecidamente, por ter feito um trabalho, por ter se esforçado, não que as outras não tenham se esforçado, mas a integração correu atrás e está aí mostrando seu trabalho devagarzinho. Infelizmente, não teremos esse ano a participação no Campeonato Baiano da Impacto de Salvador e nem da tradicional de Alagoinhas. Esperamos que ano que vem voltem forte e que cresça um grupo com novas bandas. Ah!